O limão não tem vida fácil aqui no Algarve. As pessoas só falam da laranja, mas não sabem que o nosso limão tem esta casca mais fina e que é menos ácido por causa do sol. Já viu um solinho destes que cheira à sombra de uma laranja? Dar o melhor pela fruta é cuidar do que é nosso. E nosso é o novo Compal Origens Limão do Algarve. Compal é mesmo natural.